É, menino, chegamos aqui na Cachoeira da Esmeralda. Olha só aí que espetáculo. O negócio agora é essa subida aqui, ó. Acaba ter que engatar a terceira, a segunda, a primeira. E que Deus nos abençoe. Eita. Olha a turma aí, a galera aí, ó. A galera aí doida pra tomar banho na Cachoeira de Esmeralda. Sofrendo só. Gastando aí toda a comida.